consigo fazer isso. Mas tenho que tentar. Trezentos pães. Pronto. Esse foi o treino mais difícil de todos. Falte. Vamos até a casa dos Murasaki. Toma, pegue o mapa. Você é o copiloto. Casa dos Murasaki? Por que esse nome me parece tão familiar? Presta atenção. Já passamos por aqui umas 100 vezes. Vem na próxima direita. Acabamos de vir dali.